Hoje nós vamos falar de mais uma curiosidade da churrascaria. Em Ribeirão Preto, na Nova Grill, hoje nós vamos falar sobre o queijo com melado. Como assim? Estamos falando de churrascaria. O queijo faz parte desse cardápio que compõe tantos itens hoje dentro de uma churrascaria? Sim, faz parte. E nós vamos saber com a diretora da Nova Grill, Amanda. Amanda, como é que o queijo veio parar dentro da churrascaria, dentro do cardápio? Do cardápio. Veio sim, Lelinha. Eu nasci dentro de uma churrascaria, né? Então, assim, isso aqui é o meu dia a dia, eu vivo isso há anos. E é legal que a gente vê a evolução, porque assim, todas as churrascarias, a gente tem esse cuidado de trazer variedade, de trazer coisa nova. O queijo, ele vem já de um bom tempo que ele faz parte do cardápio da churrascaria. O que que nós, assim, pensamos em inovar? Vamos colocar outra coisa pra gente dar um destaque nisso. E realmente veio essa coisa do melado com o queijo, que assim, eu mesma sou fã, os meninos já até me conhecem, já sabem, se não tem o melado, não me traz o queijo, eu gosto muito. E a gente inovou trazendo isso, trazendo esse melado. Então ele veio pra trazer um sabor totalmente diferente. Talvez o queijo, só o queijo, não tem essa coisa, esse sabor diferente, né? É então, diferente, isso, né, Amanda? E com o melado, eu tenho clientes que às vezes eu falo, olha, vamos experimentar. As pessoas saem daqui falando, nossa, que coisa gostosa. Não imaginava que um queijo com o melado faria uma combinação tão perfeita e tão gostosa. Olha isso, quando você mencionou a questão do queijo, que faz parte aí há muitos anos do cardápio de churrasco, a gente brinca, né, que o queijinho é a picanha mineira. É, a picanha mineira, que não pode que faltar. Que não pode faltar, que o mineiro gosta de um queijo. E é interessante porque essa questão do melado também tem aquela, eu acho que tem aquela pegada de Minas, mineiro, né? É. Bom, você tá falando que é uma delícia. É uma delícia mesmo, você vai experimentar agora. Olha, ele tá vindo aí o nosso queijinho. Gente, nós vamos provar agora. Que coisa linda. Bom, Amanda, só o queijo. Não, agora é, agora é o melado. Agora é o grande final. É, agora é a melhor parte. Que delícia! Bom, diz que a gente come com os olhos, come Vamos mesmo. Vou ter que experimentar. Eu vou ter que experimentar. Eu também, eu não vou perder, não. Vou pegar essa raspinha de melado. Gente, é show, né? Nós vamos conversar mais um pouco. Depois eu vou almoçar. Claro, por favor. Porque as carnes também são deliciosas. A curiosidade, ela pega na hora que combina. Eu comi agora aqui e fiquei com vontade de comer a carne. Quer dizer, tem uma harmonia, uma coisa puxa a outra. Tem uma harmonia, né, Amanda? Tem que ter, né, essa coisa de... Você come o queijinho, é que nem tem... Aqui, não tem como você vir na churrascaria e não finalizar com o queijinho. Ou de início ele já dá vontade. Ou até no final, você comeu aquele churrasco delicioso. No final, esse queijinho com melado, com esse doce... Ah, não tem. Tem que experimentar. Quem não nunca comeu, eu faço convite de vir conhecer e comer o nosso queijinho com melado. E tem que vir, gente. É fantástico. E tudo isso, quer dizer, é qualidade, é uma ótima localização. É importante a gente falar. Vocês estão aqui na marginal da Castelo Branco. A localização é boa. O restaurante é super agradável. Você está de parabéns. Obrigada, é verdade, obrigada, querida. Um ar-condicionado. A gente vê que é tudo extremamente cuidadoso. Quer dizer, vocês... capricham e tem tanto cuidado. E tudo isso com um preço muito legal. O preço, nós estamos até o dia 31 de agosto agora, Lelinha, com os nossos preços promocionais do almoço. De segunda a sábado, tá R$32,90 por pessoa nesse rodízio completo. No domingo, R$44,90 por pessoa. Também temos a promoção do jantar pro casal, que sai R$69,90 o casal, rodízio completo. Olha isso, tudo isso. Bom, estamos indo ao ar sábado e domingo. Quer dizer, sábado já é hora de almoço. Domingo também tem... Gente, vocês têm que vir. É uma delícia. Novamente, você está de parabéns. Obrigada, por obrigada. Trazer produto, trazer qualidade e tudo isso, como nós já acabamos de falar, com um preço super bacana. É Nova Grill, é sabor, é carne. E é qualidade. Venha nos conhecer, eu faço um convite para todos. Venha, traz a família, traz os amigos. Venha nos conhecer, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Venha nos conhecer, porque bons momentos pedem uma boa carne.